gente, hoje aqui a gente vai fazer uma viagem, né, no Flight Simulator 2020 até o Monte Roraima. Nós vamos sair de Boa Vista, né? O que acontece é que esse vídeo especificamente eu resolvi até publicar porque há um erro no Flight Simulator e eu acabo indo numa direção que não é exatamente a do Monte Roraima. E acabo que eu sofro um acidente no percurso, porque os motores param do avião, eu estou no meio da floresta, né? Então aqueles que têm interesse só em ver no, como é que a gente se sente, como que resolve, ou como que um acidente desse pode acontecer, né? Pode ir lá nos últimos 3 minutos do filme. Durante o filme inteiro, eu comento muitas coisas de história, né? Comento muitas. Pode ser que alguém tenha interesse, então eu resolvi colocar assim mesmo. Eu vou replicar essa viagem no Monte Roraima, sem acidente, né? Espero. E é onde a gente vai poder ver, porque eu não cheguei até o Monte Roraima, mas a gente vê muita coisa no interior do estado de Roraima lá, né? Eu conto muitas histórias e o que acontece é o seguinte, a gente vai então tentar mostrar para vocês aqui essas maravilhas que você tem naquela região, né? Bom, então vamos lá. Então quem tiver interessado só no acidente, vê lá os últimos 3 minutos, quatro por aí, né? Que aí vocês têm uma ideia como é que é. E quem tiver curiosidade de ver, acompanhar as histórias ali, né? Nem que seja pelo áudio, por isso que eu publiquei esse vídeo. O Monte Roraima. Ele tem origem, né, na ele tem ele a gente conhece ele, além de ser um lugar lindíssimo, como vocês estão vendo aí, né? Ele tem uma outra característica que é o seguinte, ele pertence a uma história, né, do Conan Doyle, sobre que era uma história chamada O Mundo Perdido, né? O Conan Doyle foi aquele cara que escreveu Sherlock Holmes, né, e tal. E aí eu conto todas essas histórias no vídeo, né? Mas basicamente isso fica lá na fronteira Tríplice fronteira da Guiana, antiga Guiana inglesa, Guiana, né, a Venezuela e o Brasil. Fica em cima da Raposa Serra do Sol, aquela reserva que de vez em quando dava confusão ali. E vocês veem que o lugar realmente é espetacular, né? Então é uma montanha de 2.800 e poucos metros de altura. E é um platô, né? É um tepui, né? Que eles chamam, tem muito naquela região ali. Então a gente pode ver aqui o platô todo, né, do Monte Roraima. Então você vê que a parte do Brasil aqui, ó, ela é minúscula, tá vendo? É só esse pedacinho aqui, ó. Aqui é a parte da Guiana e a parte da Venezuela é a maior parte, né? Então você vê aqui que o Brasil, tal qual acontece com a viagem que a gente fez lá do Pico da Neblina, também grande parte da montanha não pertence ao Brasil, né? Aqui são fotos que eu peguei na internet, né? Que mostram o local, que realmente é maravilhoso. Eu pretendo ir lá, né? Uma hora fazer uma excursão lá. Então é um local de interesse de todos os tipos, né? Desde geológico, biológico, da natureza, visual, turismo. Então é um lugar muito bonito, né? E o tempo ideal para ir, eu acho que é entre novembro e abril, onde tem menos chance de estar nublado ou ter chuva, né? Então aqui eu peguei na internet também, né, as atrações. Então você vê aqui que basicamente grande parte das atrações eles estão fora do Brasil, né? Então aqui seja na Guiana ou seja na Venezuela. Mas você anda aqui em cima, né? Esse lugar aqui é um lugar aberto, não tem nenhum posto de fronteira num lugar desse, né? Mas aqui você tem uma ideia aqui, ó, como é que o pessoal escala normalmente por aqui, né? Então eu não sei se tem alguma por aqui no Brasil. Aqui são, peguei as fotos, né, para vocês terem uma ideia. Então, assim, a ideia é que a gente, nesse vídeo especificamente, eu não consigo chegar no Monte Roraima, mas eu vou comentando um monte de coisas pelo estado de Roraima e eu achei que valia a pena colocar, talvez alguns de vocês tenham interesse em ver, né? Também o vídeo ele se passa, eu decolei de manhã cedo, né, de Boa Vista, né? Então quem conhece a região vai poder dizer pra gente se há alguma fidelidade ou não na forma com que o Flight Simulator 2020 coloca isso aí, né? Aqui, ó, é o manche, né? Então tem o manche, tem o pedal aqui, tudo direitinho, né? Então eu ia também na sequência. Ao invés de ir na Angel, que é um pouco mais distante, eu ia na Caieterre, né, que tem 450 metros de altura, mais ou menos. É uma cachoeira muito bonita no caminho. Pretendo fazer essa viagem aqui no Flight Simulator, né, dessa vez com sucesso, e descendo no aeroporto de Caieterre, né? Então,
Se você gostar do canal, gostar do filme aí, do vídeo aí, dá uma ajuda na gente aí, dá um like, né? E um grande abraço e vamos para viagem, quem tiver a fim de ver só o acidente, vê lá no final. Tá ok? Obrigado. Bom, gente, eu tô aqui no King Air, aeroporto de Boa Vista, né? Então eu vou agora tentar mexer mais devagar a cabeça, porque eu vi que a gente, quando tá com a VR, a gente vê perfeitamente tudo. Mas quando você vê no filme aí, você vê meio balançado, né? Porque então eu vou mexer mais devagar a minha cabeça, porque fica mais fácil de vocês verem aí. Isso aqui é o nosso King Air, né? Que nós já viajamos aqui pro Pico da Neblina hoje. E hoje a gente vai fazer uma viagem que tem duas paradas. A primeira é o Monte Roraima, né? Que é aquela cidade, é aquele, aquela montanha, aquele platô, né? Tepui. E depois a gente vai para as Cachoeiras de Caeté, que é uma das maiores cachoeiras do mundo, com 400 metros de altura na Goiânia, que fica mais ou menos próximo. Então nós estamos aqui no aeroporto de Boa Vista. Eu já vou preparar a decolagem então para vocês, tá ok? Então vamos lá, o que que ele tá reclamando aqui? Connection lost. Ativa internet. Não, isso é besteira. Vambora. Então lá vamos nós. Decolando do aeroporto de Boa Vista, vamos dar uma passeada pela cidade para ver de cima, né? Pronto, decolando, né? Então vamos dar uma olhada de fora do avião para vocês verem eu levantando o trem de pouso, né? Ok? Levantei o trem de pouso, diminui um pouco a potência. E vamos baixar o flap aqui, normalizar o flap. Ali é a cidade de Boa Vista, né? Então eu vou dar uma passada por lá para vocês verem. A gente já consegue ver aqui a cidade, né? Você já vê com mais detalhe aqui, nós vamos passar perto do centro da cidade. Eu não conheço Boa Vista, então não consigo dizer para vocês o quanto isso aqui é próximo do real, né? A gente está vendo o sol nascendo no rio ali, né? E vamos dar uma olhada aqui no centro, na cidade aqui. Então quem conhece pode dizer para gente se o que a gente está vendo aqui tem uma semelhança com a realidade. Eu creio que sim. Porque olhando aqui as imagens, né? Isso aqui é uma fotografia aérea em que os prédios são construídos em cima, não necessariamente idênticos, né? Mas a gente está aqui, tem uma. Eu não sei o que que é isso aqui. Parecia uma bacia de sal, uma coisa assim, mas nessa região não deve ser isso. Deve ser alguma outra coisa aqui. Tá ok? Então você vê que o tempo aqui ele tem um pouco de nuvens, porque dessa vez eu resolvi vou colocar um pouco de nuvens, né? Então vamos. Tá, estamos aqui em Boa Vista, flight following. Então vamos ligar o piloto automático aqui, né? Tá? Eu vou aqui a 3 mil pés, que acho que é uma altura legal para a gente ir. Né? Vou ligar o piloto automático. Vamos tirar o master aqui. E vamos virar, né? Vamos virar aqui. Eu nem sabia que Boa Vista tinha morros próximos assim, né? Então vamos fazer a curva aqui. E
vamos na direção de. Tá 160 quilômetros mais ou menos, né? Então vamos botar aqui o nave, né? O nave para ele entrar no piloto automático. Vamos lá, nave on. Tá ok. Então agora ele entrou no piloto automático aí e vai guiar a gente lá pro Monte Roraima, né? Só que eu tô achando estranho que ali tá indo para baixo, né? Deixa eu ver qual é que é. Tá indo com 204, tá indo na direção errada. Então deixa eu dar uma olhada aqui. É, ele tá indo na direção errada. Então vamos. Deveria o nave estar posicionado. Aqui às vezes é um bug aqui do próprio Flight Simulator, entendeu? Mas o nave deveria estar acionando lá para a posição. Bom, de qualquer forma a gente vai na mão então. Tá ok. Vou fazer a curva aqui. Deixa eu tenho que mexer a cabeça mais devagar, né? Para não ficar ruim para vocês. Então vamos mexer aqui e vamos subir. Então eu tenho que ir mais ou menos numa. Deixa eu ver, 41, né? 41 graus. Então tem que ir mais ou menos num heading de 41. Então a gente vai aqui no. Vamos na mão aqui, né? Tá lá o aeroporto. Então deixa eu botar aqui ele na direção de 41 graus aqui. Então deixa eu acertar o heading aqui. Então vamos lá. A gente quer 41, né? Ok, 43 tá bom. Então vamos botar no heading aqui e vamos deixar ele. Esse negócio aqui é meio chato, cara. Pra gente acertar aqui, opa, agora foi. Então eu dou um heading aqui, ele tá indo agora na direção, deixa eu só confirmar aqui. Tá, 41 o bearing. Então tá ok, 165 milhas náuticas. Então. Agora que a gente está dentro aqui do King Air, a gente está vendo Boa Vista aqui à esquerda, né? Quem conhece a cidade pode dizer se o visual é mais ou menos esse. Deixa eu botar para fora do avião um pouco para vocês verem. Ali é a cidade, né? O sol nascendo. A gente saiu do aeroporto ali, o sol nasce aqui à direita, no meio das nuvens. E a gente está no King Air aqui, né? Indo na direção do Monte Roraima. Que a gente deve chegar em mais ou menos uns 40 minutos. Pela marcação aqui, né? 40, 41 minutos a gente deve chegar. São 240 quilômetros de distância. Bom, então vou contando mais histórias para vocês enquanto a gente está dentro do avião aqui, passando do lado de Boa Vista aqui, né? O que acontece é o seguinte, o Monte Roraima, né, ele fica numa fronteira tripartite, aonde você tem a Guiana, né, que era a antiga Guiana inglesa, né, que é um país independente, a Guiana, a Venezuela e o Brasil, né. Na realidade, como acontece no Pico da Neblina, grande parte do Tepuy, né, do platô do Monte Roraima pertence à Venezuela e à Guiana. O Brasil, a parte do Brasil é uma parte muito pequena. Basicamente é um, sei lá, deve ser 5% da montanha. Então, o que é interessante dessa história é o seguinte: a gente agora está passando no meio das nuvens aqui, né? Vou botar de fora do avião que talvez seja mais legal de vocês verem. Então, o que que acontece? Só voltando aqui, antes de explicar a história, dar uma última olhada aqui nos subúrbios aqui de Boa Vista, né?
A gente vê que a vegetação aqui já não é uma vegetação amazônica, daqui de Boa Vista para cima é uma espécie de campo, né? Mas então, voltando à historinha, o Monte Roraima, ele é famoso não é só porque é um lugar muito bonito, mas porque ele tem uma história interessante. No início do século passado, um escritor chamado Arthur Conan Doyle, né, que foi o cara que escreveu Sherlock Holmes, ele escreveu um livro chamado O Mundo Perdido. Por que que ele escreveu esse livro? Ele escreveu esse livro porque ele tinha um amigo chamado Percy Fawcett. Eu vou contar na sequência, Fawcett, eu vou contar na sequência para vocês como é que é essa história, onde que ele entra. Esse livro, O Mundo Perdido, foi inspirado nas buscas do Percy Fawcett. Então, nesse livro, ele vai para um lugar que a gente identifica como Monte Roraima, aonde um pesquisador então encontraria vida primitiva, dinossauros, coisas que já se consideravam extintas, né? Então, olha que bonito. A gente vê a ilha aqui no meio do rio, ó, bem detalhado, né? Com as praias e tal, muito legal. Mas aí, o que que acontece? O que acontece basicamente é que o Conan Doyle então escreve esse livro, que faz sucesso nos folhetins lá na Inglaterra, né? E as pessoas ficam muito curiosas por essa história, e ele se inspirou nesse Percy Fawcett. O que que é esse cara? O que que fez esse cara? Esse cara foi um sujeito que ele buscava por civilizações e cidades perdidas na América do Sul, né? Então, eu não sei se vocês conhecem a história, mas existe um documento, eu acho que é documento 502, se eu não me engano, que existe na Biblioteca Nacional do Rio de Janeiro, que é uma descrição, né, de uma cidade perdida encontrada no interior do Brasil. A gente supõe interior da Bahia, descrição, né? Perto de Mucugê, ali, Chapada Diamantina. E a descrição é muito interessante, né? Porque na época dos Bandeirantes, isso, 1700 e pouco, e há uma descrição detalhada de uma cidade que eles encontram em ruínas, que tem uns textos escritos muito estranhos, né? A gente passando as nuvens aqui, ó. Então tem uns textos escritos muito estranhos. E a lenda em cima desse local, ela existe desde essa ocasião, e foram várias expedições na busca dessa cidade. O Percy Fawcett, ele procurava essa cidade Z, né, que seria essa cidade perdida. Ele vai para o interior de Rondônia. Ele fez várias expedições na Bolívia, Rondônia, por ali, né? Que na época vocês imaginam que era um lugar bem remoto, né? Não esquece que a Rondônia foi o nome por causa do Marechal Rondon, né? Mas você tem um rio lá, né? Roosevelt. Por quê? Um presidente americano, aliás, o Roosevelt, ele é o Theodore Roosevelt, não é o Franklin Delano Roosevelt, que era da Segunda Guerra Mundial. Mas o Theodore Roosevelt, ele era um cara, é aquele cara do Big Stick, né? Que ele fala que a relação entre os países, no caso, que era da América Central e tal, tinha que ser na base da paulada, né? Ok. Aí, o que acontece é o seguinte: como eu estava dizendo, o Theodore Roosevelt, ele é um cara que, ele na realidade, é o meio pai dos parques nacionais americanos, né? O John Muir, lá na Califórnia, ele convida o Theodore Roosevelt para ficar com ele em Yosemite, né? E o Theodore Roosevelt, ele se encanta com aquilo, né? Apesar de já existir um parque nacional, já existiu o Yellowstone, 10.872, né? Ele cria então o Parque Nacional de Yosemite e diversos outros parques. Era um cara muito voltado à natureza, ele gostava muito de ficar na natureza. E uma das coisas que ele fez foi uma expedição pela Amazônia, né? Pelo estado de Rondônia. Daí você tem um rio lá que chamava Roosevelt, né? Tinha um nome antes, eu esqueci,
Era o nome, era Rio das Confusões, sei lá, uma coisa assim. Bom, fato é que o Percy Fawcett, ele vai para essas regiões procurar essa cidade Z, essa cidade perdida, né? E, bom, ele não encontra a cidade até que ele desaparece no meio da selva. Então vocês imaginem, em 1925, o que que era o cara entrar no meio de uma selva em Rondônia, né? No Acre, no sul do Amazonas. Era uma coisa quase indescritível, né? Ele tinha muito contato com índios que não tinham contato com a civilização ainda, né? E esse cara desapareceu. Isso foi um mistério durante muito tempo, né? E a gente, mais recentemente, a gente descobriu a ossada deles, né? A história, a gente descobriu os índios que na realidade atacaram o Fawcett, né? E essas histórias dos índios da época da região, elas passavam, né, de pai para filho. Então hoje a gente sabe que ele realmente foi morto numa emboscada lá, né? Os índios contam como é que foi. Normalmente isso acontecia por falta de entendimento, né? Porque o ocidental, ele não conhecia muito a cultura, né? E era muito fácil você criar uma situação de desconfiança, né? E o Percy Fawcett então desaparece. Uma coisa interessante, então o Percy Fawcett, ele é o cara que inspirou a história do Conan Doyle, que é o Mundo Perdido, né? E o Percy Fawcett, ele inspirou várias coisas, né? Então, por exemplo, você tem alguns pesquisadores, olha que bonito aqui o rio, ó. A gente consegue ver no detalhe as praias do rio, ó. Né? É espetacular isso aqui. É fantástico. Eu prefiro ficar fora do avião, que a gente consegue ver melhor, né? Eu consigo mostrar melhor para vocês. A gente dentro do avião a gente consegue ver também, só que é diferente, né? Então, ó, eu tô quase deitadão aqui, por isso que a gente não tá vendo aqui, mas a visão não fica tão legal quanto olhando de fora, né? Então aqui a gente pode ver aqui, eu vou contar a história de novo, mas eu vou mostrar o equipamento aqui todo, né, para vocês aqui, antes de continuar a história lá do. Então a gente vai vendo aqui essa parte aqui de combustível, né? A gente tem aqui toda a parte de navegação, né? Então nós estamos a 126 milhas aqui, 180 quilômetros, né? O bearing é 40, tá tudo certo. Nós vamos chegar em 31 minutos lá no Monte Roraima, né? Bom. Então, aqui tem um mapa central, aqui é o copiloto, que no caso aqui eu estou viajando sozinho, né? Isso aqui é o piloto automático, né? Então a gente consegue ver aqui, ó. Pode mexer na velocidade vertical, navegação, head. Então eu estou a 3.600 metros travado aqui, né? E estou indo no piloto automático num bearing de 41. Então a gente está indo mais ou menos na direção correta aí. Deixa eu voltar para fora do avião, que fica mais bonitinho para a gente ver, né? Mas aí, como eu estava comentando, enquanto a gente viaja aqui o Roraima, né, indo de Boa Vista na direção norte, na direção do Monte Roraima, né, nós vamos passar pela Reserva Raposa Terra do Sol aqui à direita em mais algum tempo, né? Bom, mas vamos voltar. Então, a história, ela é interessante porque o Percy Fawcett, ele inspira vários outros desbravadores, vamos chamar assim, né? Então você um pouco antes, né, do Percy Fawcett, você teve o Hiram Bingham, né, que ele descobriu Machu Picchu, né, no Peru. Então nessas épocas aí você tinha muita, a gente estava meio embevecido, meio fantasiado com as histórias de descobertas de civilizações sul-americanas, né? Então, já em 1964, na minha opinião, um grande arqueólogo, né? Ele era um arqueólogo prático, vamos chamar assim, né? Foi o Gene Savoy. O Gene Savoy também se inspirou no Percy Fawcett, no Hiram Bingham, né? E o Gene Savoy foi o cara
que descobriu a verdadeira cidade de Vilcabamba, né? Porque se vocês lembrarem da história dos Incas, né? Quando os espanhóis chegam e invadem lá, começam pelo Equador, Peru, Cajamarca, né? E aí eles prendem lá o Atahualpa. Era aquela história que ele tava, tinha um irmão, né, que estava brigando com ele, o Huáscar lá. E aí, bom, fato é, tem a história toda aí que a gente conta quando a gente for lá para aquela região lá, viajar por Machu Picchu e tal. Eu vou contar a história para vocês. Mas basicamente, os espanhóis chegam e eles chegam a tomar Cusco, né? E os incas, eles fogem para o interior, né? E a cidade, a última cidade onde os incas tiveram resistência, era chamada Vilcabamba. Foi essa cidade que o Hayrambinga tentou descobrir quando ele, na verdade, achou Machu Picchu. Ele acreditava, quando ele descobriu Machu Picchu, de que Machu Picchu seria Vilcabamba. Mas havia várias evidências de que isso não era verdade, porque em Machu Picchu foram encontrados apenas restos mortais de mulheres, né? Então aquilo parecia mais um templo de verão, um templo, uma cidade religiosa, alguma coisa que não tinha muito acesso. Você não encontrava nenhum resto de batalhas ou de cavalos ou qualquer coisa espanhola na região. Então o Dini Savoy, ele vai explorar a região de Vilcabamba, né? E ele pega os escritos, né? Porque o que que acontece? Naquela época, e a gente está falando do fim do Império Inca, 1570 por aí, né? Então, bem depois da chegada lá dos espanhóis, né? 50 anos depois, 40 anos depois, eles. O que acaba acontecendo é que os incas, eles se escondem, né? Em Vilcabamba, que eles chamam de Vilcabamba La Vieja, e naquela época já existiam alguns índios, né? Que eram do povo Inca, porque a gente fala Inca, mas a gente chama de o povo de Inca, era como se a gente chamasse os egípcios de os faraós, entendeu? Inca era o equivalente a um faraó, era a família que controlava o estado lá, né? E o Inca era o rei, né? Mas a gente chama de Incas o povo. Então, já existia naquela época uma colonização espanhola. Então, muitos índios foram para a Espanha, muitos aprenderam espanhol e escreveram as histórias dos Incas, né, da vida deles. Então, a gente pega as histórias do Garcilaso de la Vega e de outros escritores da época, que eram índios na realidade, né? Em que a gente conta essa história do fim da conquista inca. E a gente então tem a história contando as regiões por onde eles passavam, né, os portugueses. E o Dini Savoy, o que que ele faz? Ele, já sabendo que Machu Picchu não era a Vilcabamba, ele desce o rio Urubamba e ele encontra um vale de um rio aonde ele vai identificando pelo livro os locais em que aconteceram algumas batalhas, aonde eles tinham descrição, né? Então tinha víticos, né? Tinham vários pontos aonde ele foi identificando, e conforme ele foi identificando esses locais, ele foi verificando que a arquitetura já era uma arquitetura mais pobre, né? Porque era feita de uma forma muito mais rápida pelos incas, né? Ele foi descobrindo isso até que ele chega e anda pelo. Ele sobe as montanhas, depois ele desce por um rio e descobre em Espírito Pampa o que a gente sabe hoje que é. Olha aqui, ó, essa região aqui do. É uma espécie de savana que tem aqui no norte de Roraima, né? Então a gente já está chegando numa região que você já vê umas colinas, né? Que já começa a ter uma certa alteração aqui de relevo. Bom, mas voltando lá, apesar de não ser o tema daqui, eu comecei a história, né? A gente tem um voo longo, então a gente vai contando umas histórias enquanto vocês vão apreciando a paisagem. Então, o que que aconteceu?
O que aconteceu foi o seguinte, é que o Jenny Savoy acaba descobrindo em Espírito Pampa a Vilcabamba Lavieja, né? E tudo isso aí, de alguma forma, teve uma origem no Percy Fawcett, né? E nas descobertas daquela época. E a ligação com Roraima é justamente o Conan Doyle com a história do mundo perdido, que se inspirou nele, né? Então aqui agora a gente está numa região, se eu não me engano, essa região de Roraima, ela é risícola, tem plantação de arroz, né? Porque são regiões com fartura de água aqui, é uma região meio semi-inundada, então acredito que haja plantação de arroz nessa região aqui, né? Quem é de Roraima aí pode dizer se eu tô falando alguma mentira aí, ou acho que eu aprendi isso no colégio, não sei hoje, mas eu acho que era. Então, a gente agora sai do aeroporto de Boa Vista, a gente está indo na direção do Mundo Perdido, que é o Tepuy de Monte Roraima. É um lugar lindíssimo, né? Como vocês já devem ter visto pela introdução, eu mostrei algumas fotografias, como é que era a excursão e tal, né? Para vocês terem uma ideia melhor de como que é essa região. Esse lugar é um dos lugares mais bonitos do Brasil. É um lugar muito remoto, né? Mas que não é, assim, não é difícil de você chegar, como é difícil você chegar no Pico da Neblina, né? O Pico da Neblina é um lugar remotíssimo, que você, para chegar lá, você demora 20 dias. Aqui não, Roraima é um lugar que, o Pico Monte Roraima, ele fica próximo aqui de cidades, né? Então você, o acesso à região não é um acesso muito complicado. Então, de Boa Vista, você consegue ir naquela região. Tem uma cidade aqui na fronteira, próxima, chama Santa Helena de Uairém. É a cidade venezuelana, né? Que faz fronteira aqui. Então, você já vê aqui que conforme a gente vai caminhando na direção do Monte Roraima, a gente já vai identificando aqui as colinas, né? Então, tem um aeroporto aqui que deve ser uma fazenda, que chama Normandia, né? Então, quem conhece essa região aqui vai poder explicar. Isso aqui parece uma estrada de terra, né? É uma estrada de terra isso aqui, né? Tem muita estrada de terra aqui nessa região, né? Então, se eu não me engano, aqui para a direita, no alto, é a Raposa Serra do Sol, né? Que é aquela reserva indígena que sempre dá confusão aí, né? Porque o pessoal ocupou a reserva e demarcaram, sempre dá essas confusões aí, né? Até parece que o Brasil é um país pequeno, né? Quem olha isso, parece que não tem terra sobrando. Aqui outra, Napoleão, não faço a menor ideia aqui dessa região aqui, mas eu acredito que as cidades aqui são muito pequenas, né? Então a gente vai vendo aqui uma região bem montanhosa, tá vendo? Né? Que a gente está atravessando aqui, não são montanhas elevadas, acredito que essas montanhas devam ter 200, 300 metros, né? São mais coxilhas, assim, colinas, né? Mas essas fotos que vocês estão vendo aqui, elas devem ser reais, isso aqui deve ser tudo real. Então isso que a gente está vendo aqui embaixo, ó, essa estrada de terra, essas marcas no chão aqui, isso aqui não é nenhum artefato, não. Isso aqui é fotografia mesmo. Então a gente está sobrevoando aí a região. Deixa eu ver a quantos quilômetros a gente está. Vamos voltar para dentro do avião. Que aí eu vou ver qual a distância que a gente está aqui do Monte Roraima. Nós estamos ainda a 120 quilômetros do Monte Roraima. E a gente deve chegar lá em 20 minutos. Né? Então você vê que tem muitas colinas pela frente. Ó. Isso aqui é o mapa do avião, né? Então, deixa eu ver se eu pego um mapa aqui. Ele não tá pegando o mapa. Ah, pegou. Beleza. Então deixa eu tirar aqui o... Tá. Então vamos pegar esse mapa aqui, que é o mapa VFR, né? Que a gente põe aqui só para dar uma ajudada aqui no visual. Porque aí a gente tem uma ideia melhor de onde a gente tá, né? Então olha só, eu vou dar um zoom out. Então vocês veem claramente aqui como é que é o relevo, ó. Então vocês estão vendo aqui, ó, que
que a gente está mais ou menos na metade da distância, né, de Boa Vista para chegar no Monte Roraima. Então aqui fica Santa Helena de Uairém e depois a gente vai aqui para Caeté, né? Eu vou ter que descobrir onde é que é, porque ele aparentemente aqui, eu acho que ele vai, quando eu passar por lá, ele vai me ajudar. Mas deixa eu dar uma olhada aqui no mapa, só para ver se a marcação deve estar correta. É, eu creio que a marcação está correta do Monte Roraima aqui. Mas a gente vai descobrir, porque eu não sei se ele me mandou para algum lugar maluco aqui, né? É, vamos lá. Qualquer coisa a gente se vira aqui, né? Então, então vamos para fora do avião aqui, que a gente vai ver um visual mais legal, né? Eu não sei, tem gente que pode preferir viajar de dentro do avião, né? Mas dentro do avião você não consegue ver a região tão legal quanto a gente vê de fora, né? De fora é mais bonito. Bom, mas o estado de Roraima, ele tem umas peculiaridades interessantes, né? Então, uma das peculiaridades que ele tem é justamente que é ele, juntamente com o estado do Amapá e um pedaço do norte do Pará, quase inacessível, do Amazonas, ele fica no hemisfério norte, né? Então, Boa Vista, ela tem as estações do ano, mesmo sendo equatorial, invertidas em relação ao resto do país, né? Então aqui você vê estrela polar no céu. É uma região do Brasil onde você consegue ver estrela polar, coisa que você de outros lugares você não consegue. Por exemplo, Macapá, só se você estiver olhando na direção do mar, né? Você vai ver no horizonte. Mas aqui em Roraima você já chega a 3, 4 graus, chega no máximo a 5, né, de latitude norte, lá no Monte Roraima. Então a estrela polar ela já é visível, né? Então a gente está vendo aqui, já são regiões que são bem montanhosas aqui, né? Uma vegetação esparsa. Parece uma vegetação de campo, ela não tem uma característica de vegetação amazônica, né? Aqui é o aeroporto Angical, não sei que aeroporto é esse não. Bonito, porque o sol está nascendo, né, no meio das nuvens ali, a gente já vê a iluminação aqui da região, né? Aeroporto Morro, é um lugar bonito essa região ao norte aqui. Estou viajando com altitude bem baixa, né, para a gente apreciar melhor a paisagem. Então, vamos vendo aqui. Eu botei umas nuvens dessa vez para dar mais realismo, né, a viagem. Espero que o Monte Roraima não esteja cheio de nuvem lá, né? A gente pode ir contando outras histórias, né? Então, vamos conversar sobre o quê? Deixa eu ver aqui. O Monte Roraima, ele tem, se eu não me engano, 2.814 metros, alguma coisa parecida com isso. 2.822, né? É porque toda hora eles fazem uma medida e mudam um pouco, né? Mas é por aí, eu acho que é 2.822 metros. Então, o Monte Roraima, ele tem 2.822 metros e é uma das maiores montanhas do Brasil, né? Então ele é maior do que o Pico do Itatiaia, mas é menor do que o Pico da Bandeira, né? Mas ele é uma das maiores montanhas do Brasil. E é um lugar realmente espetacular. Eu tenho muita vontade de fazer essa visita lá, né? Um dia eu acho que eu vou fazer uma trilha até lá. Espero que eu não fique velho a ponto de não conseguir fazer, né? Mas eu gostaria de fazer essa trilha aqui, porque deve ser muito bonito, né? Essa região aqui parece ser uma coisa muito legal. Vocês estão vendo aí uma região com relevo
razoavelmente acidentado, né? E vamos nós. Cheio de morro aqui. Deixa eu dar uma olhada lá no mapa. Beleza. Deixa eu só olhar o mapa todo aqui para ter certeza que eu tô no lugar certo. Mas eu acho que eu tô sim. É, tô sim. Isso aqui é a tríplice, né? Isso aqui é o ponto tríplice, né? É a Raposa Serra do Sol, que era por aqui, né? E aqui a gente já tá entrando numa região mais montanhosa mesmo. Né? Tá vendo? Então a gente vai entrar num platô agora. E eu vou tentar identificar o Monte Roraima aí, visualmente, né? Porque ele é um tepui, né? Um platô plano em cima, né? Existem muitos desses platôs aqui na região da Venezuela, né? Inclusive a maior cachoeira do mundo chama Cachoeira de Angel. A gente não vai hoje, porque ela fica um pouco mais longe aqui na direção do centro lá da Venezuela, né? Nessa região dos tepuis, né? Que é muito bonita. Mas eu vou fazer uma curva para a direita para tentar achar a cachoeira de Caeté, né? Que fica na Guiana, antiga, Guiana inglesa, né? Guiana. Essa região aqui parece ser bem desmatada, eu não sei se é natural. Isso eu acho que é. Eu acho que isso aqui é natural. Mas vamos ver como é que o Flight Simulator representa o Monte Roraima, né? Muito bonito aqui. É, eu tô a 3.600 pés, isso vale 1.200 metros de altura, né? Eu fiquei até curioso, porque eu não imaginava que o norte de Roraima fosse desse jeito aqui. É, eu não pensei que fosse tão acidentada essa região aqui, né? Mas pelo que a gente pode ver aqui, realmente é um local que tem umas colinas aqui, umas montanhas aqui, né? O que é aquilo ali? Macaco, Montanha do Macaco, não sei do que se trata, mas parece legal aqui. Ali um aeroporto a 15 milhas ali naquela direção, né? Agora, uma coisa que chama atenção aqui é que não tem cidade, né? Não tem nada. A gente não consegue ver nada por ali. É, não tem estrada, não tem cidade, não tem nada. Eu não sei exatamente se aqui é a reserva, né? Eu acho que a reserva vem até aqui. Mas é uma região realmente mais remota, né? Acho que quando o pessoal vai de carro, eles vão para aquela Santa Helena de Oairém ou vem aqui pelo canto. Mas por aqui não deve passar não, porque a gente vê aqui que não tem nada, né? Mas é um lugar bonito, hein? É um lugar muito bonito aqui, uma região montanhosa e muito bonita aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui para ver se, porque eu tô no heading errado, né? Então deixa eu ajeitar o heading aqui. Então o heading aqui pra gente é
38, né? E eu tô a 50 km de distância. Então vamos mudar o heading aqui para 38. Vamos dar uma girada aqui no dito, né? Ó, 38, pronto. A gente dá uma correção dele aqui, né? Então estamos entrando aqui em umas colinas bem fortes aqui. Eu não sei se a gente já está na Venezuela, porque como Roraima faz uma curva, né? Eu estou desconfiado que talvez a gente possa estar em cima da Venezuela já, entendeu? Que eu, se eu não me engano, assim, eu não me lembro do mapa de cabeça, mas essa região aqui, que ele faz um bico lá em cima, né? E faz uma curva aqui, ó. Então o Brasil faz uma curva assim. Então eu desconfio que essas colinas aqui já são todas na Venezuela. O Brasil fica mais para a direita, aqui é onde está o plano, né? Então eu acredito que o que a gente está passando aqui em cima já é a Venezuela. Você vê que já a gente já está a altitude aqui. Eu vou começar a tentar subir, porque a montanha está a 2.800 metros de altura, né? Então, obviamente que a gente vai ter que dar um jeito nisso aqui, né? Então vamos ver aqui, ó. Vertical speed, tá? Então deixa eu tentar mover essa. Vamos subir aí na base 300 pés por minuto. Talvez um pouco mais, né? Então tá bom assim. Vamos a 300 pés por minuto, que eu acho que é suficiente aqui, né? Agora nós estamos a 1.200 metros de altura e vocês veem que a gente já está quase lambendo aqui a floresta aqui, né? Aqui você vê que a floresta se adensou, né? Essa região à direita aqui é o Brasil, para lá eu acredito que eu estou na Venezuela. Ali já aparecem os tepuis ali, né? A gente já vê os platôs, né? E vamos indo, o avião está subindo a 300 pés por minuto. Espero que seja, pelo visual aqui, é suficiente, né? Nós já estamos aqui a 3.900 pés, né? Então vamos indo aqui. Deixa eu ver aqui, 27 graus. Agora eu tenho que fazer um bearing de 27. Então deixa eu botar para o avião ir na direção certa, né? Opa! Esse troço é muito sensível aqui, velho. Pronto, vou botar 25, que aí ele já ajusta. Então eu já estou indo na direção do Monte Roraima aqui, ó. Né? Vocês podem ver aqui, eu não sei se dá para ver no filme aqui, a sujeira do vidro do avião, né? É um negócio absurdo. Esse Flight Simulator é uma coisa completamente absurda, né? Então estamos indo aqui, ó, na direção do Monte Roraima. Ele deve ficar bem aqui na frente. Nós estamos a 40 km. Eu tô quase lambendo aqui o chão, né? Mas tá indo legal. A região bonita aqui, mas as florestas aqui é densa, né? Então aqui a gente vê que não é mais aquela savana, né? Ali a gente já vê umas montanhas mais altas, né? Tá com nuvem aqui na frente. Deixa eu ver a altitude de novo. Tô a 4.500 pés, ou seja, 1.500 metros de altura, mais ou menos. O Monte Roraima fica quase ao dobro dessa altura que eu tô, né? 3.000 metros. Então, se o mapa aqui está me mandando para o lugar certo, então a gente deveria vê-lo. Só que eu estou desconfiado que esse mapa está me mandando para o lugar errado, porque eu não estou vendo aqui, né, a montanha. Eu estou desconfiado que ele está me mandando para algum outro lugar doido aí. Olhando o relevo aqui, deixa eu dar uma olhada aqui no mapa. Né? Enquanto vocês ficam vendo aí, eu vou ver aqui no computador. Deixa eu dar uma olhada aqui no mapa para
para verificar o que que tá acontecendo aqui, se eu tô no lugar certo, né? Raposa Serra do Sol. É realmente, pelo que eu tô vendo aqui, eu tô passando em cima. É, o Monte Roraima fica lá no final mesmo. Lá no finalzão, né? Ele fica no finalzão. Deixa eu dar uma olhada aqui, Boa Vista. Aqui não bate com o outro lá, então dá para ter certeza. Tô a 16 milhas. Ele tá me mandando para algum lugar que não é o Monte Roraima, porque eu não tô identificando o Monte Roraima aqui. Então ele tá me mandando aqui. Eu acho que eu tô aí na Venezuela ou na Guiana, alguma coisa assim. Que ele me mandou para outro lugar aqui, velho. Porque eu não tô vendo nada parecido com o Monte Roraima aqui, não. Bom, deixa ele ir, né? Vamos lá, faltam 20 km, mas tô chegando por baixo. Que eu não estou conseguindo identificar essa região no mapa aqui do. Ah, agora identifiquei. Não, ele me mandou para outro lugar, velho. Para ir para o Monte Roraima, é para lá, ó. Deixa eu tirar até aqui o autopilot aqui. Esse cara me mandou para o lugar errado. O Monte Roraima fica para lá. Vamos lá, vamos atrás dele, né? Atrás. Esse lugar que eu tô aqui, ó, pelo que eu olhei aqui no mapa, esse lugar que eu tô aqui, ele é na Guiana já. Então eu já tô na Guiana, o Brasil ficava para esquerda aqui. Então agora eu vou seguir essas montanhas aqui, né? Eu vou seguir essas montanhas aqui lá para cima, até que a gente vai bater no Monte Roraima daqui a pouco. Tá, agora entendi. Aonde a gente estava era a Raposa Serra do Sol, que é bonito o lugar, né? E agora a gente está indo na direção do Monte Roraima. Então deixa eu deixar ele aqui na posição certinha, tá? E agora a gente está indo na direção realmente do Monte Roraima aqui. Deixa eu voltar aqui no Flight Simulator. Cadê o meu mouse aqui? Tá, beleza. Aí eu vou mostrar aqui, ó. Monte Roraima é exatamente aqui, quer ver, ó? É essa posição aqui, ó. Deixa eu só confirmar aqui no mapa. Localizei a curva, tá, beleza. É legal que essa parte aqui de cima é todo o Brasil ainda, sabe? Monte Roraima é aqui pra cima. Isso aqui é tudo Brasil, hein? Opa, já abri isso aqui. Já tá no mar. Ah, não, tá. Já entendi. Ok. É porque agora eu tô com um zoom bem violento mesmo aqui. Ó, Boa Vista e tal, né? Então, Monte Roraima é aqui, ó. Acho que é aquele morro lá. Aquele morro grandão lá, no final. O cara me mandou pro lugar errado, sei lá porque que é bug do Flight Simulator, porque eu fiz o negócio certinho. E ele me mandou para um lugar completamente nada a ver aqui. Então deixa eu só confirmar aqui, né, a posição exata do Monte Roraima, pra gente não perder ele aqui. Então tem essa curvite aqui. É por aqui. Monte Roraima é esse aqui na frente, ó. É exatamente aquele ali. Aquele grandão ali, ó.
gente está vendo. Então essa região que a gente está vendo aqui é o Brasil, né? Lá na Raposa Serra do Sol, e ali é o Monte Roraima. Então vamos para lá. Selva mesmo, né? Deixa eu botar o head aqui. Deixa eu botar um head aqui legal pra gente. Que é esse que a gente tá indo aqui, né? Ele tá perdendo altitude aqui, velho. Tá dando um pau nele aí, velho. Deixa eu ver. Ó, ele tá perdendo velocidade. Eu acho que o motor tá com problema. E o Flight Simulator tem dessas, né? De vez em quando o motor dá um tilt. Ó. Cara, o motor tá ruim aqui, velho. Então acho que a gente vai sofrer um acidente chegando perto do Monte Roraima. O cara tá pedindo até o trem de pouso aqui. Deixa eu ver se eu identifico o problema. Ó, os motores estão funcionando, mas eles estão com baixa rotação, né? Parece que está morrendo a rotação do motor. Ó, o combustível está normal. É. Vamos ver. Isso é bom que aí vocês veem como é que é esse negócio, né, velho? O cara aqui é um... Deixa eu ver aqui na... Engine Generator. Ele tá perdendo altitude aqui. Oxi. Tá estolando, cara, velho. Bom, eu não tenho muito tempo para descobrir. Deixa eu ver se tem algum lugar para aterrissar aqui na região. Não tem, eu tô no meio da selva aqui. Então acho que a gente vai sofrer um acidente aqui. Tá entendendo? Acho que eu vou ter que fazer uma aterrissagem de emergência. Eu tô dando potência e ele não tá conseguindo. Tá com baixa rotação, né? Ixi. Cara, aí não tá fácil não, hein? Vamos lá. Calma, rapá. Vambora. Pô, a gente perdeu um motor no meio da selva aqui é dureza, né, velho? Vamos ver o que eu consigo fazer aqui, né? Porque eu não tô vendo nada parecido com... É floresta pura aqui. Estamos chegando perto do Monte Roraima, mas é floresta pura, né? Cara, tô vendo as árvores aqui, olha lá. 500, aqui, ó. Tem até um rio aqui, sei lá, um garimpo. Cara, a gente vai cair. A gente vai cair. Deixa eu baixar o trem de pouso. Nem aqui não tem trem de pouso, porque eu vou cair em cima da sombra do avião. Eu vou cair em cima das árvores. Morri.